Televidente bombinino, felicidades de Time Out. Ahora de Time Out, es un gran honor y junto con nosotros de un primer programa de año 2016, se refiriendo a la organización de Taekwondo que hace furor durante 2015. Si me sentí un premio para la organización que sobresale más, es más grande que me esté. Me estoy refiriendo a Brasil Taekwondo Stichting, con un cabezante, con un indio mayor en la cabeza, que es nuestro amigo Alberto Glaber. Nos vemos en Time Out. Contigo, señor Guillermo Zimbeck, nos está conversando con Alberto Glaber. Televidente, danke porque estamos con nosotros. Estamos con Alberto Glaber, de Brasil Taekwondo Stichting. Román, bom dia. Danke. Bom dia, Pablo, também, por ter uma organização. Turbo muito grande que está bem, que está trabalhando com o Taekwondo aqui na rua. Bom dia para vocês, bom dia para nós, que estamos aqui, programa aqui. E eu estou sumamente contente com 2005 lá vai. Nem tem tempo de trabalho, como mal o 2005 tratava? 2005 estava um ano com os focinhos lá atrás, que estava nos hobby bom. Um dos meses conosco, ainda com os sonhos de budget, é viagem para a Coreia. Oito medalhas, oito atletas, oito medalhas, recorde quebra. E outro estava de ataque, o Teca 5 na Corsó, onde consegue ganhar infantil, junior e professor ganhar o Teca 2 na Corsó. Mais que 6 nas temporadas. Teca 2, 2 contra 2? 2 contra 2. Quanto viaja você sai best team na rua? Eu sai dias viaja best team, total de dias 12, meu conto é só de Surinam e de Curaçao, de dias 12. Quando viaja você participa? Você participa de três campeonatos de Naruba. Quanto tempo? Dias 1, segundo dia, não? Sim, tem dias 1 campeonato, o último campeonato é só de Bari, não se vai somente com Chiquitana. Você não está reservando e a Selexi para Open USA. Ah, bom, ok, ok. Tremendo, você que tu recorda, não sei como é dias, dias best team. Sim, tem um nenhum time aluno a ganhar, chega a ser na rata ainda. E certo é único que eu trago, assim, o Yos, que não está em casa, roupa e tempo, não está pompa, roupa, que é muito nem, e para o aquele resultado que está a ser do Nana dos Beca. Que participação de logra no US Open, outro ano? Aqui, a maneira de avisar, nós trabalhamos com quatro letras, mas está cake up na mínima, dois prêmios. Nós estamos duas vezes na Dami, nós estamos duas vezes aqui. Henk Wiggins vem na Holanda, na Open Dutch ou Open Belgium, dois campeonatos e outro. E depois nós estamos aqui com o time para subir a rua aqui. Nós estamos aqui a lista completa com o time de Open Lang em 2006 para subir a rua de Olimpiada, Martin e classificação olímpico. E seguro vem campeonato ad hoc para ganhar gente para não vai. E seguro, seguro. Também tem aqui a oportunidade de Tobago. Tem uma gena visa e está after spring. Nós vamos querer com o Moneco e se eu vou concretizar, vamos querer com a trabalhar no Cidão também. Tremendo. Televidente, já que nós vamos para o Time Out Cortica, se queria que nós vivemos com o nosso irmão, com o senhor Alberto Glaber, de Brasil Taekwondo Stichting. Televidente, danke porque estão conosco. Estou com o senhor Alberto Glaber, de Brasil Taekwondo Stichting. Vamos lá, vamos lá, vamos lá.